Oi, olha aí, o FedEx chegou e aí o cara colocou o carro estacionado na minha garagem e deixou aberto e saiu pela rua para distribuir, gente. E ninguém rouba. O carro cheio de encomendas e compras, ninguém rouba. Como alguns já sabem, meu pai e minha mãe estão aqui passeando, comemorando e curtindo as férias deles, né? Comemorando o casamento deles de 34 anos de casado, que eles vão fazer agora de 17. E a gente foi levar eles na praia para conhecer a praia aqui, porque a minha cidade é litorânea e as cidades aqui perto da minha cidade, tudo litorânea. Então a gente foi na praia, na cidade vizinha, para mostrar. Olha o pôr do sol, que maravilhoso. Já eram 7h30 da noite e ainda tava assim, o céu maravilhoso com esse sol. A maré tava bem alta, pra você ver que não dá pra ver a areia. Tá bem alta mesmo, tampou toda a parte da areia. Então a gente tava só andando mesmo, fazendo a caminhadinha no final do dia, pra ver o pôr do sol e pra eles conhecerem a praia aqui perto de casa. Chegou mais pigentinhos da Pandora. Eu comprei essa paletinha de tinta, tá vendo? Que vem com pincelzinho, porque eu sempre gostei de pintar, pintava adesivos de unha, pintava tecido. É um hobby que eu tinha no Brasil, aqui nos Estados Unidos eu ainda não parei pra pintar. Esse vidro de perfume, porque perfume, gente, eu acho maravilhoso. Toda mulher gosta de perfume e esse é maravilhoso, é cheio de detalhes. Quando eu vi, eu falei, gente, eu quero um perfume desses. Então eu comprei. Que lindo, né? Olha. E aí eu comprei também essa chave, porque ela é de coração, tem brilhinho. E eu sempre gostei de chave, desde adolescente. Então eu falei, essa chave também vou comprar. E a gente foi visitar uma loja, aquela loja que eu já mostrei pra vocês, que tem aquele espetáculo de águas coloridas, que vai o ritmo da música. Então agora eu resolvi mostrar um pouco da loja pra vocês. Essa loja vem montando todos os ambientes pra você já ver, né? De acordo com cada lugar da loja, vem montando os ambientes. Quarto, sala, sala de jantar, sala de visita, escritório, enfim. E a gente pode ter uma ideia de como que a gente quer decorar, de móveis, como vão ficar na nossa casa, e a gente sim escolhe. E os móveis não são todo caro, não. Dá pra comprar, são preços bons e são móveis de qualidade. E aí a gente foi visitar essa loja dos meus pais e eu resolvi filmar pra mostrar pra vocês também. Espero que gostem.
de acordo com a música. Você viu que ele é bajuli, como é que tá ficando linda a luz dele? Olha aqui na câmera. Olha ali na câmera. Isso, né? Olha os cavalos. Bonito, né? Cadê os poemas? Olha lá, tem até estátua de cavalo. Tem aqui. Aí, ó, Casa de Campos. Ô, Mário, esse aí dá no solão. Não, tem. Ah, mas a cor não é bonita, não. Tá parecendo.
Gente, esses livros são de mentira. É tipo papel de parede. Tem tipo uma resina, um acrílico por fora, tá vendo? Cheguei pertinho pra vocês verem. Que dá a impressão de que são de verdade, mas é de mentira. Eu achei muito legal, tá vendo? Tem lá no fundo. A decoração desse pessoal é muito legal. Dá pra gente pegar várias ideias boas. É isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Esse foi um passeio que eu fiz com meus pais e eu resolvi filmar pra vocês verem. Depois vai ter mais passeios que eu vou mostrar pra vocês. A gente foi em Nova York, na Estátua da Liberdade, e espero que vocês tenham gostado. Deixe seu curtir, beijos, fique com Deus e até o próximo. Tchau!